fez? Ele caiu, pobrezinho. Caiu dentro d'água, né? Você deixa o meu filho cair dentro d'água, Ana. Oi, quase morro. Gente, o que seu homem falou pra você, Ana? Ele vai pra Bahia em julho e vai ficar um mês. E vai ficar um mês. O que ele vai fazer lá? Vai lá ver a mãe dele. Um mês. E a minha cabeça vai como? Ah, já vai junto assim, ó, pro lado. Gente, o que vocês acham? Porque, como vocês sabem, né, o marido dela, né, gosta de dar uns... Dá uns perdidos. Não, ele gosta de dar uns perdidos. Esses tempos, ele passou o final de semana inteiro no interior, né, aí do nada voltou. Falou que ia lá, né, ficar na casa dos primos. Aí agora ele falou que vai pra Salvador e vai ficar um mês fora. O que você acha, Ana, que vai acontecer? Assim... Eu vou ser bem sincera, posso ser sincera? Opa, sinceridade é o que vale aqui. Chifre na cabeça. E por que você tá junto então? É, então, mas aí eu peguei e falei pra ele assim, que se ele for pra ficar um mês, a gente já separa, porque eu não vou ficar levando chifre. É braço. Isso, aí você pega o porteiro aqui já. Bem, eu vivo em todo lugar. Faço valer pressentimento bom. Entrou na minha mente tipo esse som. Seu beijo é tão bom e é gosto doce que causa alucinação. Pressentimento bom. Entrou na minha mente tipo esse som. Ó, que legal, eu ia tomar banho aqui em casa pra água esquentar, é através do gás aqui. E por um acaso, não tá pegando. Tá aqui, ó, ligado e desligado e ele não funciona. Ou seja, ou eu tomo banho na água muito gelada e já tá frio aqui em São Paulo, ou eu não tomo banho. Eu acho que é a pilha. Aí eu acabei de pedir pilha aqui pelo aplicativo. E aí eu vou ver se resolve. Se não, ferrou. É, vamos ver. Ah, diz que vai voltar, vai. E... Ih, já tava ligado, ferrou. Não é a pilha, não. É, se alguém quiser me prestar um banheiro aí... Ferrou. O fogão também é a gás, mas ele está funcionando. E aí, tô esquentando as águas aqui. Tô jogando no balde. Vou jogar bem quente, aí eu só vou completar com água gelada mesmo, vai ficar morninha, tudo certo, e vou tomar meu banho. Companheiros e companheiras, consegui tomar o meu banho. Agora vou dar um rolezinho.